Oi, meus amores. A tia Jane veio hoje pra mostrar a vocês como é que faz uma fogueirinha de São João, certo? Ó, vou precisar da mãozinha, tinta vermelha, tinta amarela, palito de picolé e pincel e cola, certo? Como a mãozinha de vocês é pequenininha, pode usar palito de fósforo, entendeu? Vou pintar minha mãozinha, colocar no papel, depois eu vou colocar os palitinhos de picolé, olha. E a tia pintou de marrom. Se você não tiver marrom, você faz aquela dinâmica. Vermelho e verde dá marrom. Agora, vamos começar? Vamos lá. A tia vai botar uma musicazinha, tá? Primeiro os dedinhos de amarelo. Palma vermelha. Bota na folhinha. Aí, ó, a gente vai pintando, ó, certo? Olha como tá ficando lindo a nossa fogueirinha. Agora a tia vai pegar os palitos, ó, a sacola. E vamos fazer. Olha. Tá ficando bonita a fogueirinha. E é os pauzinhos, ó, que a gente faz. Colocar na fogueira. Pra poder sustentar a fogueira. Olha como tá lindo. Passando colinha, ó. Quero ver vocês fazendo, tá certo? Chama a mamãe pra fazer com vocês. Olha que lindo. Quantos dedinhos nós temos aqui na mão? Conta com a tia. 1, 2, 3, 4, 5. Olha as plaquinhas que vocês levaram. Olha aqui, ó. 1, 2,
3, 4, 5. Nós temos quantos dedinhos? 5 dedinhos. Espero que vocês tenham gostado da nossa fogueirinha. Olha, façam com a mamãe de vocês. Te aguarda, tá bom? Vocês fazerem para colocar no grupo, tá certo? Tarefinha de hoje também, tá bom? Um beijo no coração.